Você vê imagens ao vivo. Nesse momento, o cortejo chega aqui à porta do cemitério São João Batista. Você vê imagens ao vivo pelo Supercanal. Tem esse momento de despedida de Rodrigo. Colegas de trabalho, policiais penais, vão fazer despedida, dando o último adeus.
aqui. Vou tirar dois aqui. Vou fechar o pessoal aqui. Espreme um pouco pra cá. Pode ver. Pode ver. Pegou de frente, não tem como. Tem que sobrar assim. Tá do ralo? Ainda chegou? Atenção, todos os policiais. Olha o meu povo, policiais, sentindo. Em homenagem ao nosso irmão do padre Rodrigo, uma salva de tiro ao comando do seu coordenador Fabrício, os tiradores em linha e ao comando do seu Fabrício. Atenção, tirador. Preparando. Apontando. Fogo. Preparando. Fogo. Preparando. Fogo. Descansar. Passar aqui.